Flamengo aqui na TV Tambaú. O rubro-negro está invicto na Libertadores e pode garantir a vaga antecipada para as oitavas de final. O Mengão está imbatível na Libertadores, passando por cima de todos os adversários. Tá na cara do gol, Gabigol! E querendo manter o 100%, o rubro-negro vai encarar um desafio no Chile. União La Calera e Flamengo. Flamengo! Hoje, 9:15 da noite, tem Copa Conmebol Libertadores, aqui no SBT. E o Tambaú da Gente fica por aqui. Novas notícias locais às 7 da manhã com a Jaceline Marques no Tambaú da Gente Manhã. Para você, uma boa noite.